muito importante definir sobre que aspecto a gente está financiando o trabalho. O trabalho do ator também aqui é fundamental, que desafia, por exemplo, na contação de história, porque nas histórias, por exemplo, a gente trabalhou com uma coisa que foi novidade para todo mundo, que foi a percussão corporal, o cantar em cena. Então isso exigia que todo dia se afinasse, se escutasse, todo mundo estava trabalhando com formas animais, objetos, né? Que ninguém tinha prática naquilo, né? Ou seja, estávamos num terreno, que eu falava assim, um terreno super favorável para a gente crescer como artista, né? Então, assim, hoje, quando eu começo um projeto, eu preciso ter muito claro, não é o resultado mesmo, mas em que base eu vou trabalhar, sabe? Para eu poder cobrar. Eu penso que na época atrás, eu tivesse essa base com mais clareza, eu saberia cobrar com mais eficiência e conseguiria ter um resultado mais, talvez até mais consequente. Tem dificuldades, mas o que um tem dificuldade não cumpre os quatro, né? O que a gente não consegue fazer, a gente consegue parceiro, mas a gente consegue fazer tudo. Infelizmente tem que fazer tudo. Eu estava até comentando, os meninos estavam aqui em Brasília e o Zé também estava na mesa, e tem dias, a gente estava em cartaz até 1º de maio agora, teve dias que 1 hora antes do espetáculo, eu era atriz do espetáculo, mas eu tinha que ir atrás do dinheiro, porque o menino não conseguia trocar o dinheiro da bilheteria. Dava trocar, de troco, e eu precisei ir, porque o negócio é meu. A pessoa que está ali é uma pessoa contratada por si. Aí a pessoa fala assim, mas são só 4? Porque você está cobrando isso? Tipo o quê? Cenógrafo, figurinista, cenotécnico, porta-regra, camareira, músico, não sei o quê. Quem faz é a gente? Sim, mas cada coisa é uma função, né, bem? As coisas vinham bastante, eu falo, cara, isso. Quando eu lembro quando eu dirigi a última edição do Mob Dick, ele tinha muito pouco tempo. A gente tinha um espetáculo feito, e ele pausa de viagem, e ele tinha que ser reformulado. E eu lancei mão disso, porque eu não tinha tempo de estar com os atores. Então eu colocava a questão para eles, saía para resolver outras histórias e voltava e via que eles tinham criado, não é? E o grupo já tinha esse hábito. Então às vezes eu entrava, como diretor, só posso chegar até a hora. Eu chegava e o grupo já estava trabalhando. Dentro daqui, olha o que a gente tem para propor. E eles falavam, a gente tem coragem de propor para você qualquer coisa, porque a gente sabe que quando você gosta, você transforma, você confia. E aí o short também foi nesses moldes tradicionais. Contratamos o diretor Horácio Manuel, do Teatro Nacional Português. Ele veio, ficou 40 dias, dirigiu todo o elenco durante esse tempo, estreamos e fizemos a temporada de estreia. Fizemos a temporada de estreia e aí a gente está com o espetáculo em cartaz até hoje. E aí agora que a gente, depois de passar por todo esse trabalho de gestão do grupo, é que nós vamos fazer... É engraçado porque foi esse trabalho que fez com que eu rachasse definitivamente aquele grupo de artistas que eu estava junto há mais de 10 anos. Né? Aí tinha a questão do foco de interesse. Eu falava, não pode ser tratado assim. E aí, eu agora faço uma comparação sobre esses 2 aspectos, que é, quando o trabalho começa a funcionar, o que me incomoda também é exatamente essa possibilidade desse tipo de atitude, entendeu? Eu não ter a presença, a atitude do ator na construção da obra. Um processo de dramaturgia, uma pesquisa que demorou um tempo maior, que incluiu